tudo Rafael Pestana, galera. Vamos prestigiar e se inscrever no canal, compartilhar e tal. Gostou? Dá o like lá e Quais tal. são suas referências na música? Porque assim, eu quero saber, você falou aí, ah, você é muito novo, não sei o quê, e é verdade, né? Não parece, né? Inclusive o Thiago Coimbra foi de uma, porra, falta de delicadeza também, eu diria, né? Ele falou que eu era gato, essas coisas todas que eu acho completamente desnecessário, né? Deselegante. Mas eu queria que você falasse, assim, quando tu tinha a minha idade, ou até bem menos, quem o Renatinho, aquele menino que antes de conhecer a Carol, né, soltava pipa, né, brincava de. É isso aí. Então eu queria que você falasse aí, né, pra gente quem eram seus ídolos na música, suas inspirações na música, né? Porque assim, eu sempre quis perguntar essa parada. Então, cara, eu fui criado numa casa muito musical. Meu pai, ele é um apaixonado por samba. E todas as reuniões que tinham lá em casa, reuniões que eu digo assim, aniversário, todas as festas, festa da gente, festa de criança, festa do meu pai, sempre terminava em samba, né? Os amigos deles iam para lá e faziam um pagode. E minha mãe foi cantora de um grupo de música internacional chamado The House Colors. Minha mãe foi cantora nesse grupo. E minha mãe sempre gostou muito de música internacional. Então, lá em casa era isso. Quando meu pai estava em casa, samba. Quando meu pai não estava em casa, música internacional. Então, as minhas referências são essas, né? Eu nasci em 78. Então, eu comecei a entender de música e de samba, né? Ouvindo em casa, já na década de 80. Então, eu peguei ali Juvenina Pérola Negra, o Meio Neto, Zeca Pagodinho, Grupo Fundo de Quintal, enfim, esses artistas dessa década. Eu era moleque e lá em casa tinha os LPs, as fitas cassete, né? Nem sei se tem muita gente que nem sabe o que é fita cassete. Ah, essa daí Você eu não pegou? conheço, essa daí eu Eu acho, conheço. acho que quando você nasceu não tinha fita cassete mais, não, cara. Não, Mas eu assim, peguei, pô, já era peguei fita CD. cassete, peguei. Já era CD. Aí é isso. Então, assim. E minha mãe ouvia muito Barry White, Billy Paul, Marvin Gaye. E assim eu fui gostando de música, né? Sou apaixonado até hoje por música internacional por conta da minha mãe e sou sambista por conta do meu pai. Alô, galera, se inscreva no canal Rafael Pestana no YouTube. Esse cara é gente boa demais.